conto uma coisa pra vocês. Tem cada coisa nesse mundo envorcada. Vocês já notaram que tem coisa envorcada nesse mundo, gente? Tem. Envorcada? Envorcada, coisa assim, diferente. Outro dia, eu sentei lá na beirada, lá, da calçada de lá de casa, na roça. Daí a pouco, moça, passou um compadre que mora assim, mais radiante, lá da casa, da minha casa lá, né? Sim. E o carro dele, moça, um carro, olha pra você ver. Um Monza, aí você acha que Monza é carro, moça? Uma moça? Um Monza. O carro era Monza. Escrito assim, ó, escuta o que tava escrito, faltando o para-choque, cheio de mancha branca de remendo na pintura. Escrito bem assim atrás, foi Deus que me deu. Naquela hora eu matutei no meu juízo e falei assim, Deus, se o senhor tiver outro desse, o senhor não me dá não, o senhor passa ela. Ué, comadre, você não queria o Monza não, comadre? Aí, moça, eu fiquei assim pensando, né? Aí eu tava reparando que na casa do rico pra casa nossa, de pobre é diferente. Na casa do rico, você vê aquele jardim bonito, aquelas gramas bem cuidadas, aqueles pés de rosa, né? Na casa do pobre é diferente. É um pé de comida que ninguém pode, uma moita de espada de São Jorge, espada de Santa Bárbara, espada de algum, que diz que é para espantar oi grande. E o senhor acha que alguém vai ter oi grande em casa de pobre, com um pai de oi grande? Que barba, a cachorra chama o quê? Piaba. Piaba, baleia. O nome do cachorro de rico é o quê? Estafraf, não sei lá, um negócio. O lá, senhor sabe, que até Sprite, Sprite, Sprite. É. Não, não é refrigerante, não, amor. Sprite, Sprite. É os nomes lá dos estrangeiros, né? Que pode ver nome dos estrangeiros. Ele tá falando é refrigerante. É Rex. Rex. É tanto nome, pô. Facão. Deixa eu falar pra você, o nome do cachorro do rico é mais bonito do que o dos finos. Não, é também essa escunhambu, ué. E aí, moça, e o senhor sunta bem? Vamos continuar a prosa. Você sunta outra coisa que eu andei reparando. Estou dia, Jorema amanheceu com a magoada do bucho e Jorema com a diarreia. Eu falei, Jorema, você vai estar com lombriga nessa bucho. Aí eu falei que ela, você faz o efeito, bota. Aí ela falou assim, mãe, eu vou guardar de quê, mãe? Aí eu tinha um saquinho de açúcar que eu tinha desocupado. Eu falei, ô Jorema, você bota um pouquinho aqui que é pra nós fazer o exame. O compadre já tá achando graça. Aí eu falei, ô Jorema, vamos aproveitar e fazer também um exame das urinas pra ver como é que tá, né, compadre? É. Porque eu falei, aproveitar, né, compadre? Já tava indo pro doutor, eu falei, mas faz tudo. Ô mãe, mas eu não tenho a vazia pra botar. Eu falei, ô minha filha. Assunta, compadre, não vai parar isso. Viu? Cadê aquele caburão, minha bichinha? O caburão que mãe comprou com veneno pra nós bater na roça. Isso desvaziou. Ela, mãe, mas aquele, eu falei, aquele já tá limpo, que nós faz muitos anos que nós usamos. Ele já não tem mais vertigem de veneno nele, né, compadre? Sim. Aí ela pegou um caburão assim, compadre, de uns 3 litros, e encheu o topor. Parou igual uma vaca. Eu falei, misericórdia, mas mija demais. Aí nós pegamos esses três e botamos embornado na cobra. Eu falei, ô Jorema, cadê aquele saco que mãe compra com feijão? Foi pra fazer exame? Pode ser bota. Foi, moça. Aí nós chegamos lá no doutor e aí Jorema ficou meio envergonhada da presepada, que ela já tá mocinha, né? Ai. Aí quando chegou lá, chegou a mulher grafina, compadre, com os óculos de solo, nos olhos, compadre, aqueles óculos grandes de solo. A mulher com a roupa cheia, grafina, de um tecido grafino, né, compadre? Um sapato harto assim, que dava mais ou menos, assim, um saco de uns 6 centímetros. Ela tava parecendo um prédio de 10 andares, tão harta que ela tava. Uma bota do lado, o perfume da mulher, compadre. O perfume que ela passou, não precisou nem usar o meu, que o dela já ficou em mim, tanto cheirosa que ela tava, foi, pai. Aí a mulher chegou com um bichinho bonito assim, um vedrinho, que eu até falei, se eu achasse um desse pra botar banho de galinha lá em casa, e banho, e botar óleo, né, óleo de mamona. É bom, e ela, moça, ela com um vidrinho bonitinho, eu quase pedi ela depois que desocupasse, né, com, assim, ela tirou assim,
do troço, assim, ela só tirou o verniz. Só o verniz? Só o verniz. Só o carocinho de feijão. Rico é educado, rico pra fazer exame de fezes, é lindo demais, viu, compadre? É, agora eu vou lhe contar o caso. Aí, moça, a urina foi só aquele pinguinho, pingou no vidrinho, tão bonitinho, compadre. Aí a moça virou prego, assim. Cadê a amostra? Aí eu falei, é o quê, minha filha? A velha não entende o que é amostra. Aí Jurema falou, não me mata de vergonha não, mãe, o que ela tá pedindo é o efeito que eu fiz. Aí eu falei, é o efeito, aí eu joguei aquele sacão em riba do barulho. Jesus Cristo! A mulher levou aquele suor. Era pra lavar o cujo lá, pra lavar. Né? Eu tirei a sacola com aquele toleto. A senhora fez de novo? Aí a mulher virou, foi Jurema. Aí a mulher virou assim, ué, dona, é uma amostra só ou foi da sua mentirinha? Eu falei, não, é só a Jurema. Olha. Aí a mulher olhou com aquele olho espantado e a orelha, eu botei logo o galão lá em cima, cheio topado também. Aí eu notei a diferença com o pai, que nós pobres, assim, nem todo pobre, né? Que tem aquele pobre que tem o espírito rico, ele já é mais sofisticado. Mas o pobre, eu não estou criticando não é o pressuado. É exibido. Eu não estou criticando o pressuado. Eu estou falando do pressuado de lá de casa. Porque eu estou falando de minha casa. Porque a vida dos outros não me interessa, eu não quero saber. Ué, o que é que mata nervosa? É? Não, porque talvez o pressuado, pensa que eu estou falando dessa, estou falando da pobreza de minha, lá de minha casa, do meu posto. Aí eu falei, Jurema, nós fazendo exame do efeito é feio demais, viu, Jurema? Olha aqui que exame de festa, coisa mais linda, até o nome muda. Nós é exame de efeito. O rico é exame de fezes. Olha que nome lindo. Eu falei com o Jurema que se eu parisse ainda com o padre de fuder, eu ia botar o nome do meu próximo menino, fezes. Olha que nome bonito. Não, mãe, menino, mas deixa eu te falar aqui, compadre. Olha, deixa eu falar. Olha, a pessoa está errada. O rico, o pobre é assim, é fezes. Fezes. Aí fala, caga aqui, vai, vai, bota essa bosta aqui, o pobre. O rico não, é cocô. É, olha que nome bonito, é outro nome também que eu acho lindo. Bota o nome do seu menino, aquele netinho seu que nasceu agora, bota cocô. Aquele lá já tem, tá com mato. Já parece com a senhora, olha. Você vai contar o caso? Eu vou botar aqui, deixa eu contar. Porque eu tenho uma não, é porque eu vou esquecer. Maripoca pra contar. Conta aí seu caso. Preste atenção. Aí a senhora bota cocô, é, parece mesmo, é. Aí, o cama... olha, o cara... o cara botou a força pra fazer o cocô assim, olha. Aí marrou, deixa eu falar o caso, mano, não vou esquecer. Vai, pode, você, compadre. Compadre, foi pro hotel, moço. Não é motel não, hotel. Lá em Salvador, tem uma cidade chamada Salvador, Lá vizinho meu lá da Rosa. O desgraçado acertou um negócio de um prêmio aí de uma lotaria, como é o nome daquele negócio? Loteria. Sim. Aí, tal e coisa, foi um dinheiro mais ou menos, e coisa, ele disse, tô rico. Já falou logo que tá rico. Assunto o diabo. Tá rico? Tá rico. Aí, moço, fritou logo uma oiba, é uma oiba, é aquela? É, a oiba. É, aquela pequena. É a comadre, a besta. A besta! Ah, é, o padre fudendo. É. Aí... Tá ligado, compadre, já vi. Aí, compadre, ô mulher feia da peste. Olha, aí foi, moço. Foi pra Salvador, compadre. Quando nós passamos na hora que você tá tentando contar o carro, você já chegou lá nos Estados Unidos. Deixa quando eu olho pra ela aí, moço. Quando eu olho pra ela, aí vai esquecendo. Aí lembra de novo. Olha, que ela é bonita que só o capeta quando manga. Ó. Oh, aí, moço, Itaricônia chegou lá de Salvador, já alugou logo o hotel. Desgraçado, nunca viu a chocolate na frente, é chocolate o nome daquele lugar? É chocolate. É chocolate. A chocolate. A chocolate. Aí disse, me dá um negócio desse aí. Não tem nem costume, não sabe nem o que era. Acaba deu a ele, tal e coisa, chegou lá embaixo, comeu logo uns cachorros quentes, parece que foi 12 cachorros quentes. Maria Valéria. O homem tava com fome. Não, moço, ele vinha de viagem. 12 cachorros quentes, uma Coca-Cola de 2 litros, quente. Aí para Coca-Cola quente. É porque não tem costume com geladeira, né? Não, que ele não sabia o que é isso. E se você tomar gelado, curtir, para esse copo da TV. Isso. Aí... Tal e coisa, fui lá, comeu logo o menino dele, comeu 20, parece que foi 22,
22 colchonas, coxinha, aquela lá no negócio lá. Você, aquela de frango? É, aquela, não é palavrão não, aquela padre. De frango, pai, ah, redonda. Eu fiz um negócio aí pra ser na casa dela, olha. Não. Aí, isso também. Conta o caso, conta o caso. Véia feia do cão. Aí. Minha do canal, lá da roça. É. Assunto. Aqui dentro dessa caixa aqui, eles querem uma caixa, um quarto. O apartamento, ele falou que era uma caixa. Ele falou, nunca nem viu nada, mano. Aí lá vai, coisa, aí tá olhando assim, procurando, nada. Que lá só é pro negócio do cartão, banheiro, essas coisas e tal. Coisa de dinheiro. É de chique, né? Aí ele só olha, a única solução vai ser essa. Aí foi na bota, tirou a bota, tirou a meia. Aí disse, vai, menina, que caga aqui dentro mesmo, da meia. Pegou dentro da meia. O véi, mandou o menino cagar da meia, ela encheu. Eu tinha comido que só a peste. Chegou a meia, abre a janela aí, abre a janela. E o véi, parou pra fora, né? Fazendo assim, moço, lá vai. E melando, tem tudo, e melando. A meia tava furada no dedão do pé. Minha séria corda. Aí melou tudo, mas melando. Ficou mais feito que uma pessoa que eu tô vendo. Daria valendo com o papo. Aí. Foi pior do que a cagada de Joré. Escuta, mulher, olha, um tem preto. Minha... Até carocinho tem feijão preto tinha do meio. Assunto, né? Para que eu tô empunhando o estômago, né? Também que tem nojo. Aí, mano. Aí, mano, o feijão. Ô, minha feia do cão, essa é a feia do rato. Olha, aí ligou lá pra baixo pra mulher vir limpar pra ele, né? A mulher que limpa aquele negócio lá, faxineira, né? Faxineira. Aí ele disse, outro mano, tem glum, bateu um negócio lá, ele abriu a porta, lá vai e entrou. A mulher fez. Aí, o velho tava com a bunda pro lado de fora ainda. Aí a mulher disse, oxe, que caquinha da besta fera essa aqui? Assunto o diabo. A mulher, calma, pera aí. Não, eu vou limpar não. Não vai. O velho disse, olha, eu tô cheio de dinheiro. Eu dou R$1.000 pra só limpar aqui. Aí a mulher olhou pra ele assim e disse, olha, mil, né? É. Eu dou meu salário, mas 5.000 tá lá na poupança. O senhor falar que posição o senhor cagou, que eu não sei como é que caga desse jeito, não. Pai, mas ela tá falando aqui do exame? Mas passou na sombra com um trem desse aí, não. Eu já acostumei. Eu não assombrei, que vocês dois vão assombrar aqui. Assunto. A senhora dói. Assunto. Essa semana. Semana. Até umas semanas passadas. Eu fui, né? Eu tava. Como é que fala, compadre? É ressecamento, né? Ei, de novo? Ressecamento, pai. É a tripa que resseca. Aí, ressecamento, pai. Aí, assunto, pai. Aí eu peguei, pai. Falei, não, isso tá errado, eu tenho que procurar um médico. Né? Peguei um vidro. Aqueles, o quê? Um vidro. Ah, entendi, aqui não tem aqueles vidros que a gente compra no supermercado de azeitona, compadre. De quê? Azeitona. É o quê, meu? Azeitona é um 3-0. É. Você compra no mercado. Tinha um vidro daquele lá, eu falei, eu vou apiar nesse bicho aqui, que eu vou lá no médico. Apiei no vidro de azeitona, coloquei no saco e... Rastei pro médico. Cheguei lá no médico lá, tá, né? Cheguei lá no balcão, tava a mocinha lá. Aí a mocinha, a moça falou, em que posso ajudar, senhor? Oxê, vai. Como é que o senhor fez a voz? Em que posso ajudar, senhor? Ai. A mocinha lá do balcão, falou de jeito. Ah, de Deus, é outra coisa. Falou de jeito, a mocinha do balcão. Tá fofando. Aí eu falei com ela, assim, assunto, compadre, presta atenção no caso. Presta atenção no caso. Aí. Não ligou a coisa, não. Aí, assunto. Aí fui, né? E falei com ela, moço, eu quero
Eu quero passar no oculista. Eu sei. Ué, dentro do carrinho. Não, calma, assunto, comadre. Calma que eu vou chegar no assunto. Você tava fazendo? Calma que eu vou chegar no assunto, comadre. É porque eu vou chegar no assunto. O problema não era esse do carretel. O problema do carretel eu já sabia, comadre. Você entendeu? Aí o que acontece? Aí eu falei, moço, eu quero passar no oculista. Aí a menina, senhor, o que o senhor quer? Não. Aí eu fui, tirei o do saco e botei em cima do balcão. Por quê? O efeito, o tagalado. Olha, eu tô sofrendo. Tirei e botei em cima do balcão. Aí ela falou, senhor, mas o exame de fezes é pra lá. Oxe. Aí eu falei com ela, não, mas eu quero passar no oculista. Que mexe com os olhos, né? Com os olhos. É, de cima. Então, aí eu falei com ela, não, eu quero passar no oculista. Ela assim, oh, mas o exame de fezes é pra lá. Oxe. Eu falei com ela, dona, mas eu tô pagando. Eu quero passar no oculista. Falei com ela. É, fique brabo. Né? Fiquei brabo lá, fiquei nervoso. É. Ela falou, tá bom, senhor, eu vou passar, vou agendar o senhor aqui no oculista. Aí foi chamando, aí mas chamou. Como é que ela chamou o senhor? Hã? Como foi? Depois eu vou falar. É. Aí foi chamando. Aí o médico gritou lá dentro. Seu Fudense! Aí eu falei. Bonito, é. Aí eu falei, é eu. É eu, seu Fudense. Aí levantei, aí a moça falou, por aqui, senhor. Ela falou, deixa. Aí ela falou, vem jeito. Aí eu falei, tá bom, menina, pode deixar que eu vou lá. Já escutei o médico chamando, aí fui. E o médico chamou como? Aí cheguei lá no médico lá, né, o médico. Pois não, em que posso ajudar? A voz do médico. Aí em que eu que posso ajudar? Aí, eu fui, peguei o tuleto. Fala assim não, pai. Parecia uma criança já de... Né? Aí peguei e botei em cima da mesa dele. Botei em cima da mesa, assunto, compadre. Desfecho da história. Botei em cima da mesa dele. Aí ele falou, senhor, infelizmente, o exame de fezes é pra lá. Aí eu fui, parei com ele, né? Ô, compadre, ô, doutor, mas não é o senhor que é o oculista? Prestão, compadre. Ah, tô prestando, moça. É que o compadre não para de rir, eu não termino o caso. Ele é escroto demais. Aí eu falei com ele, não, o senhor não é o oculista? Ele falou, eu sou o oculista, realmente sou oculista. Aí eu falei, é o médico do zóio. Não é o médico do zóio? Aí ele falou, sim, eu sou o médico do zóio. Eu falei, então é o senhor mesmo que eu tenho que passar. Aí ele, mas em que posso ajudar? Aí eu falei, eu queria saber do senhor, toda vez que eu cago um bicho desse tamanho, sai lágrima aqui do oi. Tá certo. Eu não tinha que ir lá nos oculistas? Era no homem dos olhos. Nos olhos, porque saiu uma lágrima assim, compadre. Toda vez que eu fazia um serviço daquele. Deixa eu perguntar um negócio, senhora, que talvez o diagnóstico. O senhor errou também. O senhor deveria ter ido no meu consultório lá na roça, sabe? No consultório da roça. Deixa eu falar com o senhor. Mas a consulta lá é cara de mal. Na hora que o senhor foi. É 30 contos. Então. Na hora que o senhor foi escorregar o toleto, ele passou na boca assim. Do relógio. Já o ele deu trabalho pra entrar. Comadre, ele deu um trabalhinho, comadre. Então um trabalho. O problema do senhor é o seguinte, meu compadre. O senhor tem que dar uma. Assim. Na verdade, tem que dar o quê? Eu tô com vergonha de falar. Mas tem que estar desmanchando as pregas. É. Desmanchando as pregas, compadre? Porque tá apertado, compadre. Na hora que vai sair, o espaço é pequeno, a boca é pequena. Eu tenho um remédio pra ele. Eu aí tenho. Dói tanto, compadre, que o senhor sai lá de uma doçóia. Eu não sei. Aí. O senhor pega, compadre, já ia ensinar. Sabe aqueles pés de palo que ficam de gancho assim, compadre? Os pés, qual é? É, aqueles o jumento. O jumento. O senhor leva lá em casa. Pera, compadre, o senhor tá tão escroto. Acho que o senhor tá entrando na reza da comadre. Na consulta da comadre. Ele tá muito se divertindo. Ele tá entrando na que é o trem que nós vamos comer com o senhor comer o teu fruto. Na linguiça. Na linguiça, que ele tá muito afim. É. Aí, moço, que eu tava falando, só tira um ganchinho do pau, pega
dar com o Mário para levar essa semana lá para eu, moço, que eu vou dar assim uma ajeitadinha. Eita. Vai dar assim uma maciada pro senhor. Passar o semi de carneiro, que eu tenho lá guardado o semi de carneiro, para ficar mais liso. Na hora que o senhor foi fazer o efeito, o senhor pede a comadre para devagarinho ela dar um, assim, abrir, botar assim na porta do botão e puxar assim, para forgar o corpo. Porque aí, na hora que vinha o toleto, ele passa mais macio e sala lá. Não, é, tá certo ele. Tá certo. O médico já passou o remédio, já tomei, não já é sabe. Remédio do médico. Não, sarei. O remédio é melhor que o médico. Ele passou limonada. Ué? Eu tomei mas a limonada. Limonada, limão é azedo, pai. Vai trancar, vai desviar. Vai não. Eu tá tomei, vendo o negócio eu tomei, dele? Eu passei. Refrigerota. Eu passei na negócio e comi. Eu comprei lá o limonada. O certo era o pau. Fiquei um dia todinho no trono. Ai. Com o pau, com o pau dele só fica 2 minutos. É. Escorregou. Escorregou. Não. Foi. Esse remédio você deixa para compadre. Não, eu não tenho problema dessa aí, não. Mas você deixa para compadre Juvenal. Você tá vendo que ultimamente os problemas do compadre é só no botão? Eu tô achando que ele tá é fofando. Tô não, compadre, tô não. Tá, compadre, que tudo que o senhor fala desse desgraçado desse negócio. Ué, compadre, todo mundo tem seu negócio. Não, não tem casamento não, mano. A gente adoece. Um braço, um dedo. Um pé, uma perna, um braço, né, compadre? É, mas... E ele não, é o zóio. Mas agora porque... o compadre só é o relógio, o relógio. É porque um puxa o outro. Ué? Puxa o outro. Tá puxando o outro, o meu não puxa meu zóio, não. Puxa meu zóio já nasceu puxado. Mas o que eu falei aí foi do zóio. O compadre só pensa no zóio dele de baixo. Meu zóio ficou assim, é porque assim, quando eu era pequeno, naqueles tempos não tinha luz, elétrica. Era lamparina, né? E aí, moça, eu chorava demais, eu chorava muito. E minha mãe chegava da roça, coitada, de noite, para fazer a janta, né? Cuidar dos outros meninos, cuidar do meu pai. Aí ela pegava a lamparina, botava assim em riba do girado e botava véu perto. Eles botavam a furquinha assim, pegava aquele saco. E barrava nas duas furquinhas para deitar a noite. Você também deitou na daquela? Não, não, não. E ficava assim com o pato se desse. O senhor deve que dar deitou. E ficava 2 paus no meio da casa. A casa era de terra. E a senhora indo pro saco. Aí amarrava o saco e botava. Ela ficava dentro do saco, pai. É, botava assim, fazia uma rede de saco. Aquele é saco que vem com feijão, com arroz. Minha mãe botava 2 paus de ficar no meio da casa. E ela ficava olhando. Barrava e botava e ela ficava olhando na lâmpada. É. Na lamparina lá. Aí foi o saco que fez isso. Aí a fumaça da lamparina, do querosene, deixou eu bonita assim, com esse zóio atravessado pro outro. Mas ficou bom, ficou bom. E ela ficava olhando assim. Aí foi bom, moça. Aí na hora que minha mãe, que mãe se o outro dia que minha mãe me pegava, cuidava depois, né? Que ela jogava lá. Quando era de manhã cedo, o que que se passava? Eu amanhecia parecendo os Egipto. Egipto, para aquele povo do Egipto. Onde só tem terra, é Egipto, né? É não, onde tem terra é só minhoca. Não, moça, aquele lugar fora do Brasil é o Egipto. Aonde? Egipto. Egipto. Você tá querendo falar? Que tem uns trem assim, parecendo uns triângulos. Ah! As bumas que botam os fãs. A senhora veio de lá, foi? Não, eu, quando eu conhecia todo dia, a fumaça a fumaça da lamparina. A senhora tá passando uma bumba, parecia daquela. Não, não era bumba, não. Eu ficava com o creão assim, ó, a beirada do zóio, ficava todo preto. Os egípcios. Ah! Entendi. É índio. Não, não é índio. Não, é os egítrios. Os egípcios. É os egípcios. Ele espeta assim, pega o lago assim, ó. Peleca de carvão e passa assim pra fazer o resto, o par dos olhos. É. No outro dia, a lamparina que ficava assim, né? Não só atravessou meus olhos, instalou errado meus olhos. Como fazia até a fumaça, eu ficava tudo aqui preto, assim, liberado dos olhos. Eu ficava igual os egípcios. Não, mas a senhora... Me desculpa, viu? Aí eu fiquei linda assim. Só me desculpa com todo respeito, mas só ficou bonita demais. Viu? Ficou. Fiquei, moça. E aí meu pai grava assim, ô, mulher, tu vai caçar uma coisa.
curadeira pra ver se tira o espreito dessa menina. Que essa menina tem um espreito. Mas ela. Olha, padre, olha pra ela. Olha pra falar, ela ficou bonita demais, padre. Ficou, tá. Aí ele falava que era feia, que tinha que caçar uma rezadeira pra tirar o espreito dele. A senhora tá passando aquela ticha de televisão. Tô. Tá monga. Monga? Tá monga. É, pai. Aí ele falava que era feia, que tinha que caçar uma rezadeira pra tirar o espreito, que essa menina é feia demais, só pode. Não, só não é feia não. Não, não é. Quem fala isso pra mim que a senhora é feia, tá mentindo. Tá mentindo. Você quer ver quando eu amanhecia de manhã? A senhora ultrapassou a feia. Do querosene aqui na beirada do Osório. Todo mundo pensava que eu era do Egipto. É. Olha, a senhora. Mas que a senhora parecia a múmia, compadre? Não, não, que eu parecia o faraó. Ah, faraó. É o faraó. Faraó. É, faraó. É, esse negócio mesmo do relógio. Ele parecia assim, aí ele botava o pé de esse negócio aqui, essa mulher acordando de manhã, o cabelo assanhado, sem touca. Com a boca parecendo com meu borracha a noite toda. É o nome de toca, moça. Por isso que eu não aperto a boca. Ô, compadre, ela falando aí de nós estávamos falando de rico e pobre, né? Ah. É, meu filho comprou uma televisão, né? A televisão daquela lá de 40 e tantas tolegadas, que fala? Tolegada? É, tolegada, que é bem um toletão. Grandão, muito velho, é. Aí comprou, compadre, comprou essa televisão. Ô, Jesus, eu tô. Aí, agora tem esse negócio aí, né? Que ele tá com esse negócio aí agora da... É tudo moderno, tudo moderno. Aí falou, pai, eu vou colocar aqui a Netflix. Alguém? Que é isso, compadre? Netflix. A gente compra, compadre? É de que? Ah, é? Diz que é pra assistir filme. Ué? Assunto, compadre. Nunca aí. Decativo. Aí foi, falou bem assim, pai, o senhor escolhe aí e vai e aperta o botãozinho aqui e vai passar e só assiste o filme. Aperta o botão, olha. É por isso que aí, é por isso que desmantela. Olha aí, ó. Ele só pensa no negócio errado, compadre. Ué, nós tá falando do seu botão. Eu tô falando do botão da televisão, compadre. Ah, tá. Ele tá escroto, compadre. Ué, ele só pensa em negócio. Ele é escroto, eu nunca vi isso. Isso é tudo. Aí, falou, só aperta o botão que vai começar e só assiste. Eu vou ali na rua e volto. A hora que eu voltar, o senhor me fala como é que foi. Aí, eu fui passando lá, né, compadre, caçando um negocinho lá e tal. Aí, vi o negócio lá, eu falei, isso aqui deve ser bom, né? É. Cri-crei no trem, cri-crei. É o quê? Cri-crei. Que ele falou, que era um negócio lá, apertava o botãozinho pra cri-crei, cri-crá lá. Né? Deus, me abençoa, meu Deus. Aí, beleza. Entrei no negócio e tal, e fiquei assistindo, moço. Ficar assistindo e nada desse trem acabar. Eu falei, ô filme grande da Muta Serena. O bicho era grande. E fiquei. Isso, meu filho saiu de casa, era 8 horas, mais ou menos. 8 horas da manhã. Mas você sabe que não, ele chegou lá em casa, lá, pai. Já era 9 horas da noite. E eu lá na frente da televisão. Ele falou, pai, só tá assistindo filme. Eu falei, ô, meu, tira esse trem aí, que eu não acertei tirar esse trem. Tira esse trem aí que eu tô passando. Esse filme aqui, da hora que eu tô assistindo esse filme não acaba. Tá pra você, comadre? Pra não deixar ela sozinha, você vai fiquei lá, eu fiquei ficando. E eu falei, eu tô aqui agora, eu não comi, não fui, não bebi, não tô aqui, eu tô com fome aqui. E você tira isso aí. E tá já. Tá sofrendo, compadre. Tô na assistência. Ei, pô. E já abusado com ele, né? Que ele trouxe esse negócio pra mim, já abusado. Aí eu falei, ó, pai, deixa eu ver aqui o que o senhor tá assistindo. Aí ele, ah, moço, agora eu sei por que esse negócio anda. Isso aqui é uma série. Eu falei. Da escola, só, eu pensei. Foi o que eu pensei, eu falei, mas série é o quê, meu filho? Eu tô assistindo um filme. Ele falou, não. Isso que o senhor tá assistindo é uma série. Ah. Por isso que o senhor tá assistindo aqui. O senhor já assistiu 20 episódios. Misericórdia. Eu já tinha assistido 20 episódios do negócio. Misericórdia. Olha, você fazendo sala pra esse bicho lá. Eita, eu lembrei agora que o compadre perdeu o outro compadre. Foi assim, viu? Sem entender dos tempos. Fatou a energia na casa dele, lá na roça, lá quando colocou. Aí falou, rapaz, a energia acabou aqui e tal, e coisa, e coisa, e foi, e gritou o compadre. O compadre veio. Ei, mas já tá no sono da goça. É quebrante. É quebrante. Eu tava atendendo na... Quebrante tá quebrante. É quebrante. Tava atendendo no castor. Diz que passou um ramo de alecrim e murchou até o pé, compadre. Olha, mas quebrante demais, sou muito bonita. Sim, aí, moço, o compadre gritou o outro veio de lá pra cá correndo. É o quê, compadre? Nossa, você não sabe de nada aqui, mano.
E não é que faltou as luzes aqui, as luzes não acendem mais e coisa e tal. Ajuda eu aqui, pelo amor de Deus. Peraí, peraí. Onde é que tá a caixinha da negócio que liga? Olha. Perdeu o amigo, rapaz, o bichinho. Ótimo. Aí ele disse, ah, rapaz, já sei. Deve ser algum fio que tá entupido. Olha. Assunto, diabo, mano. Aí ele foi e puxou o fio dessa gossura, mano. Onde passava a energia forte. Se eu vou soprar aqui, que daqui a pouco, olha aí, chega aí. E volta, né? Entupiu, pô. É, ouve a feia do cão. Que desentope daqui a pouco. Falou, ô, faz outro viagem. É mesmo, né? Dê um pouquinho de água aí. Aí disse, oxi. Vai soprar, foi soprar com água, pai? Não, você botou água pra lavar a boca. Pra lavar a boca. É, pra a gente ouvir direito. Foi pior. Quando ele pegou, moço, pegou o filho dessa gostosa e botou na boca, pum, a camisa dele, até hoje vou estar procurando. É mesmo, mano? Já caiu, pifó. Ô, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, vocês não levam a mão, não, mas eu tô com fome, eu vou embora, moço, tá? Amor, já sei o que eu vou fazer. E eu tô mais José Lino, moço, fui comprar umas coisinhas na feira, já fiz minha comprinha, tá lá com o José Lino, não, moleque, é perigoso pegar meu saco. É perigoso, mano, é perigoso. Viu, gente? Tá bom, pronto, eu também vou chegar ali, compadre. É, eu também vou, compadre, que eu também vou arrancar, que eu vou filar o ranco lá na casa da comadre. Ah, ela convidou nós também, mano. Convidou, não foi? Olha, deixa eu falar logo o que é que vai ter lá, com a barriga preparada. Vai ter macarronada. Que bom, é, compadre? Macarronada. Macarronada. É. Macarronada. É. Mas tá vendo se ela vai quebrar, não vai. Frango solto? Frango solto. Ah, ninguém prende. O trem tá bom. Não tem nada, que se o frango tiver solto, não pode papar nela, meu. Não mata o frango, né? Não, na verdade. Eu tô brincando, gente. Não, agora vai na casa com a Benedita. Ó. Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, que eu não posso ir embora sem falar isso, não. Ô, apressoado, telespectador. Você está fazendo as coisas direito, que é o Zé está ensinando aqui. Está passando o álcool gel. Está botando a máscara na cara. A máscara. E está saindo só com necessidade. Necessidade. Não é para ficar batendo perna por aí, se não estiver precisando, não. É isso aí, Gomes. Vocês ficam quietinhos dentro de casa, gente, que é para evitar vocês pegarem a doença. É isso aí. E nós estimamos muito o César. Passa o cu no gel. Passa o cu no gel. E outra, compadre. Viu, gente? Vocês é importante. A gente é importante. A gente tem que se cuidar porque a gente é importante. Quantas pessoas. Pois viu, é. Gente? Muito bem, compadre. Isso aí, compadre. E a gente ama. Esses dias, compadre, eu tava ouvindo. Muito bem. Ouvindo na rádio, 96, na rádio. Meu amigo Rona Martina. É Rona Martina o nome dele, né? Depois conversa, faz. Rona Martina e Raron. Ramon. Tava falando, os casos tá diminuindo, mas não é para facilitar, gente. Não sai de casa. Os casos tá achando que tá diminuindo, compadre? Mas não é brincadeira. O negócio certo é assim, tá, presta atenção. Não, tá. Quando fala que o caso tá diminuindo, o povo frouxa. O povo tem que ficar apertado. Olha, por isso, deixa mais, que eu tô falando. O velho mais velho, ele sai entendendo por dentro. Olha, gente, o Mato falou um negócio sério aqui, certinho, sério. O Pato Fudense também falou, olha, vocês usam a máscara direitinho, passam o cu no gel, viu? Vocês também aí, viu? Vocês, pessoal de Pernambuco, Bahia todinha. Passa todo mundo o cu no gel. É, como é, padre? Passa todo mundo o cu no álcool gel, né? É. Aí se cuida, pessoal de Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Bahia, São Paulo, onde todo mundo. Se cuida, nós abraçados aqui uns tempos. É. Fazer umas festinhas, chamar a família. Vocês também, viu, seus parentes, velho? Não é isso aí, padre? É isso aí. Nós abraçamos. Um beijo pra vocês. A véia tá aí. Tchau, um beijo, pessoal. Até a próxima, viu? Até a próxima, se Deus quiser. Nós estamos por aqui.